Aí sim, a dupla, hein? A dupla, a dupla. Pessoal, ó, o Micro 909, hein? Vamos nessa. Olha a fotinha dele que... Não sei se ficou bom. É o Richard. Não, não é não. É o Lindomar. Fazendo a folga do Richard. Onze zero sete. Aí sim.
É isso aí, papai, cara de choro. É isso aí, pessoal, BR encostando. É isso aí, meu amigo Ares. Só teu carro aí hoje, ó, na linha 38. Mais o BR aí, ó. Vai encostar. É isso aí, pessoal. Mais um BR encostando aí. 949-2031. É o carro, pô. Mas é o carro, não é você não. É o carro. É o carro, vai pro YouTube. É isso aí, pessoal. Nosso trabalho, o busólogo não para. É nóis. O foco nosso é filmar carro, não filmar o motorista. Desculpa aí, pessoal. É nóis. Bibits. Encerrando mais uma filmagem no Ferryboat, por aqui. É encerrando por aqui, 38, do Ariston. 266 do Ariston.